Não, o repórter se encontra aqui com os policiais de Água Branca, onde aconteceu um assalto em Monsenhor Gil. Em Monsenhor Gil. E, comandante, foi em Monsenhor Gil lá o que aconteceu? Qual foi a cidade lá? Monsenhor Gil, como foi lá? Ele foi violento? Como foi? Ele chegou com arma de fogo? Ele já é conhecido de lá? As pessoas têm medo dele. Você fez parte do assalto, meu jovem? Olha pra cá. Você fez parte do assalto? Você fez o que com o dinheiro do assalto? Ia fazer? Você é usuário de droga? O que que você é? Você é o quê? Como é seu nome? Zulu aí. É o Zulu? É o Zulu. Paulo, por que você é o... Paulo, por que você é o seu terror de lá? Por que você é o terror? Por que agora você, diante das câmeras, você agora abaixa a cabeça? Quer dizer que... Quer dizer que os policiais agora... O Paulo agora tá com medo de mostrar o rosto. Por quê, Paulo? Não tô com medo de mostrar o rosto. Eu não quero ser filmado. Oi, mas tu fez 6 assaltos, não, rapaz. Senhor. 6 assaltos. É o terror de... Não, senhor. De Monsenhor Gil querendo enfrentar o Estado, que é a polícia militar. Como foi lá? Como foi que você chegou? Você foi violento com o rapaz na hora do assalto? Você foi violento? Você botou arma na cabeça dele ou não? Como foi lá que você fez? Eu me desculpo, não nada a falar. Mas agora tu não tem. Mas na hora que tu tá com arma de fogo, tu é violento, não é isso? As informações são que tu chegou lá, levou o dinheiro, levou os celulares da loja lá e 6 assaltos já fez na região. E aí, como é, Paulo? Não sei. Se agora tu é santo. São acusações fantasmas, tu não fiz nada disso, não. Não fez nada? Não sei. Quer dizer que agora essa arma, como foi que tu conseguiu essa arma? Eu não tenho arma nenhuma. Não tem essa arma? Quer dizer, essa arma apareceu assim, vem me pegar, foi assim? Então tá aí, o Paulo é calado, é frio. E esse outro aqui, meu jovem, foi que você fez a... Você faz parte do bando dele aí? O que você faz aqui preso? Por que você tá preso? Não, porque eu vim levar na moto aí. Você, então você faz parte, não é isso? Não faço parte, é porque eu vim trazer eles aí, porque os parentes deles moram aí, eu vim trazer. Valeu, o Paulo agora tá saindo agora ali, a gente vai tentar acompanhar o Paulo. Paulo, que é o terror de Monsenhor Gil, agora vai ser o lugar dele, que é o local da central de flagrante. Está dando a resposta para a sociedade de Monsenhor Gil, né? Prendendo aí o Paulo Bezerra, que já tinha mandado de prisão preventiva, né? Mandado de prisão preventiva, e com esse assalto que ele fez agora na loja lá do Armazém Paraíba, a gente conseguiu empreender diligência e capturar ele já chegando em Água Branca. Ele estava aterrorizando ali aquela região de Monsenhor Gil e Água Branca. Mas como a Polícia Militar está aí atuante na região, né, contando aí com os policiais de Monsenhor Gil, nós conseguimos prender. Comandante, e agora qual o procedimento? O procedimento é que atuar em flagrante e cumprir o mandado de prisão, que já estava em aberto. Né? Aqui tem um mandado de prisão, O mandado de prisão, o nome dele é Paulo Pereira da Cunha. É o vulgo Paulo Bezerra, conhecido ali da região. Ele é da região de Monsenhor Gil mesmo? Ele é da região de Monsenhor Gil. Então, além da gente estar cumprindo esse mandado de prisão, a gente também está prendendo ele com arma de fogo e com a materialidade do crime. Ou seja, nós estamos com o sentimento de dever cumprido ali na região de Monsenhor Gil.